Oi, sou Rudora, de Metro Manila, Filipinas, uma peregrina voluntária de Naju. Espero que você tenha assistido ao episódio 1, que falava das 5 espiritualidades básicas, a saber, S para Sêxigo, ou abnegação pelo amor aos outros, A para a mãe, F por culpa minha, U ao oferecimento e L para viver uma vida de oração. Para este episódio 2, vou me alongar brevemente em Sêxigo, ou autonegação pelo amor aos outros. Esta espiritualidade é aquela que transforma tudo o que é negativo em positivo, como se você já tivesse feito algo que realmente queria fazer, mas não fez, e em vez disso ofereceu o sacrifício graciosamente. Este sacrifício busca paz e positividade entre as pessoas ao seu redor, para que elas possam se encher de alegria e você também, considerando seu amor incondicional pelos outros. A pequena alma Julia Kim praticou Sêxigo desde que ela era uma menina. Quando ela tinha 6 anos, ela trançou uma corda de palha, cortou forragem, cozinhou arroz, limpou a casa e lavou as roupas da família de seu tio que a adotou, e de sua mãe quando seu pai morreu. Seus primos mais velhos não conseguiam fazer essas tarefas e eram frequentemente repreendidos. Eles se vingaram e ela suportou todos os tipos de perseguições, excesso de trabalho, espancamentos e outras aflições. A pequena alma praticava Sêxigo, pensando como se ela fosse amada por seus primos o tempo todo, apesar de seus atos e pensamentos vingativos. Quando Julia tinha 12 anos, sua mãe, que vendia tecidos, montou uma barraca para os dois, longe da família do tio. Sua mãe ficaria dias fora, e a pequena alma, que era visitada por mendigos pedindo comida, dava a eles a refeição de um dia. Ela ficou feliz em vê-los comer, praticando Sêxigo como se já tivesse comido com vontade. Pensando bem, os mendigos costumavam ir à casa e pedir comida quando a mãe de Júlia estava vendendo tecidos. Eles poderiam ser Jesus, a Mãe Santíssima ou anjos, aparecendo como mendigos para a jovem Julia Kim, e ela nem mesmo era católica naquela época. Enquanto isso, vou mostrar alguns vídeos, para dar uma ideia melhor de como o Sêxigo está sendo praticado, tudo por amor ao próximo. Por favor, assista e não se esqueça de se inscrever no meu canal no YouTube. Sêxigo, mesmo se você não tiver o suficiente, transforme o negativo em positivo. Pense como se você tivesse mais do que o suficiente. Sêxigo, trabalha muitas horas, na linha de frente ou em segundo plano. Pense nisso, como se você estivesse de férias. Ofereça com alegria suas longas horas, estale os lábios e se encha de alegria. Sêxigo, abnegação pelo amor aos outros. Pense em sua ração pandêmica de comida, mesmo que seja apenas uma colher de arroz. Saboreie, como se fosse um banquete suntuoso, estale os lábios e se encha de alegria. Sêxigo, limpa a sujeira dos enfermos. Pense como se estivesse tocando uma comida deliciosa, estale os lábios e se encha de alegria. Você queria tanto um bolo, mas quando finalmente conseguiu um, você viu um mendigo, que está com fome. Você alegremente deu o bolo para ele, pensando como se você já gostou de comê-lo. Estale os lábios e se encha de alegria.